Salve, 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 rapaziada! Tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Semana de Copa, semana de jogo extremamente decisivo para Atlético contra o Belgrano, levando em consideração que a Copa Sul-Americana é a grande possibilidade de título que o Atlético tem ainda no Centenário. Eu acho que engrandece ainda mais esse jogo, que faz parte de uma caminhada muito possível para o Atlético tentar chegar onde ele quer, tentar chegar na final que eu é o... Acredito que vai ser disputada em Asuncion, no Paraguai, se minha memória ela não está falhando. E eu acho que os jogos de Copa eles têm uma particularidade que é a questão do herói, né? Eu acho que os jogos de Copa eles são decididos em detalhes, são jogos muito equilibrados e você naturalmente quando vê um jogador decidindo jogos tão próximos, você bota esse cara num patamar de herói. Recentemente, nas campanhas tão bem-sucedidas de Copas que o Atlético teve, dá para dizer que o Atlético teve alguns heróis. Vitor Rock contra o Estudante, Terães contra o Palmeiras, vamos tentar pensar outros aqui. É, o Marco Ruben contra o Grêmio na remontada lá. É, contra o Flamengo foi o Rony. Em 2018, o Pablo contra o Bahia. É, o Pablo contra o próprio Júnior Barranquilla. Então não é difícil nessa jornada tão vencedora do Atlético nas últimas temporadas a gente pensar em jogadores que marcaram. O nome deles na história do Atlético fazendo uma grande noite de Copa, tendo um grande momento de Copa, sendo decisivo em momentos tão impactantes para a história do clube e para esse jogo contra o Belgrano que eu considero um jogo chato que eu considero um jogo decisivo a gente começa a buscar quem pode ser esse herói do Atlético né óbvio que o jogo é jogado óbvio que a gente só vai entender isso quando a bola rolar mas a gente começa a entender putz vai ser o Fernandinho que é a principal referência vai ser o Maestriani que é o artilheiro mas se eu pudesse apostar minhas fichas e ia... Toda a minha expectativa tá indo em dois nomes por tudo que vem jogando, que é Canóbio e Coelho, Dois jogadores que chegaram há quase três temporadas atrás no clube, duas temporadas atrás, e depois de tantos altos e baixos, acho que isso precisa ser dito, fizeram parte da, do, do processo de construção do Atlético, né? Fizeram parte do processo de evolução do Atlético. Dois jogadores que chegaram foram lapidados, atingiram um nível. Legal em comparação ao que já apresentaram, atingiram o nível que o Atlético esperava quando contratou os jogadores. Isso precisou de tempo, isso necessitou que os dois passassem por momentos não tão positivos, mas o processo de amadurecimento, de, de, de lapidar os jogadores do Atlético. Tem isso, de você tentar descobrir é, como tirar o melhor do jogador, e acho que hoje o Atlético está vendo o melhor de Canobi, o melhor de Coelho, ao ponto de chegar numa semana decisiva, tendo muita esperança que os dois possam ser peças fundamentais para uma classificação em um campeonato que o Atlético tem muitas possibilidades. Vou pedir para você deixar o like, se inscrever no canal, lembrar que a KTO é a patrocinadora oficial do canal Três Pontos, inclusive todas as melhores odds de Atlético e Belgrano pela KTO estão lá no site já, né? Então você pode entrar lá. Tantos mercados, tantas possibilidades. Tem Gold Caroba, tem Gold Coelho. E óbvio, o código 3 pontos te dá 20% de bônus. Me ajuda muito se você utilizar meu código, tá, pessoal? Cara, vamos começar falando de um detalhe. Porque eu acredito que Canobio e Coelho possam ser peças fundamentais para o jogo do Atlético antes da gente entrar no, no detalhe mais tático, tanto de Canobio quanto de Coelho? Primeiro de tudo, são jogadores muito passionais. São jogadores que, tanto nos seus melhores momentos, quanto nos seus piores momentos, eu acho que eles viviam muito o jogo de futebol. Acho que eles vivenciavam muito o que é uma partida de futebol no, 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 no seu melhor Ponto e no seu pior ponto. Que é o jogador que tenta, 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 erra de novo, tenta de novo, faz um lance que, que, que o estádio todo fica boquiaberto aberto porque esse cara errou e ele vai lá e ele tenta de novo até acertar. E eu acho que a Copa tem muito isso. Copas são jogos com uma bagagem emocional muito maior. Copas são jogos muito mais passionais do que jogos de liga, do que jogos de campeonato brasileiro. Então quando você tem jogadores vibrando. Na mesma rotação do jogo, cara, a tendência é que esses jogadores eles consigam se destacar mais. A tendência é que esses jogadores consigam dar um retorno maior. Óbvio que não é só isso. Mas quando o entrar entra com aquela personalidade de pegar a bola e ir para cima, ir para o enfrentamento, e para um contra um, eu não quer saber de mais nada, é um fator que conta para ele. Quando o Canóbio vive aquela loucura que é o Canóbio Ball, como a gente gosta de brincar, Nada mais importa para ele, e isso também vale muito para o jogo dele numa noite de Copa. Então acho que tem esse fator emocional. Tem outro fator emocional importante também: são jogadores que vêm sendo importantes nas classificações recentes do Atlético. Jogador que sabe jogar Copa, que tem um histórico em Copa, eu acho que ele sempre vai sair um pouco melhor sucedido. Porque se você for parar para pensar contra o Ipiranga, Canobb meteu gol, o Coelho deu assistência. Aí contra o Cerro Portenho, o deu assistência, o Coelho meteu gol e deu assistência. Contra o Bragantino, você teve gol do Canobb, você teve é, três participações do Coelho. Então as classificações recentes do Atlético, elas têm ali a digital tanto de Canobb quanto de Coelho. Então o que eu estou falando aqui dessas peças serem fundamentais para que o Atlético passe, também não é nenhuma novidade também não é nenhum ponto ali muito fora da curva do que a gente vem vivenciando não beleza agora falando um pouquinho mais individualmente de como esses caras eles vêm impactando porque eu acho que a colaboração desses jogadores para ser heróis da partida são colaborações um pouquinho diferente a do coelho eu acho um jogador com mais capacidade de tirar coelhos da cartola tá eu acho um jogador que tem mais capacidade técnica e vive até um momento melhor que o Canóbio para numa jogada individual desequilibrar e encontrar um companheiro na cara do gol, como por exemplo foi o estranha contra o Cerro ou o Zapelli contra o Bragantino, e acho que tem ferramentas para isso ferramentas de passe, ferramentas de cruzamento. Os cruzamentos do Coelho, inclusive, são perigosíssimos. Então acho que nesse sentido de, de, de ter um jogador mais preparado para conseguir uma jogada individual, que você fique ali aberto, caralho, como esse cara conseguiu isso? Esse cara é o Coelho. E, óbvio, alinhado a uma capacidade muito grande de vivenciar o jogo. Alinhado com uma capacidade muito grande de sentir o que, que é a partida. Então, assim, o Coelho vai tentar, vai tentar, vai tentar. O grande ponto é que o Coelho tenta muito e, em algum momento, errou muito. Hoje, o Coelho tenta muito e, e tentar vencendo sendo sinônimo de acertar para o Thomas Coelho. Já o Agostinho Canome, a gente já conversou sobre ele. É um jogador que joga no erro do adversário. É um jogador que, que, que busca o deslize do adversário para aproveitar. Isso em Copa tem um valor muito grande. Isso Copa tem um significado muito grande. Então acho que é muito por aí que o Canóbio vai. O jogador que vai tentar encontrar a mínima brecha no jogo de, de, de qualquer defensor do, do Belgrano. E vai tentar provocar esse erro para entrar numa condição de finalizar, para entrar numa condição de dar uma assistência. A gente ainda pode ter uma mudança tática do Canobio, com o Canobio jogando um pouco mais por dentro, já que a gente não vai ter o Bruno Zapelli. Mas o tudo que eu mais quero é que o Canobio, ele esteja nessa rotação alta, principalmente para pressionar, para provocar a defesa adversária ao erro, para fazer a boa leitura de jogo ali. O Canobio, ele tem outro detalhe que eu acho muito interessante dele, que ele acompanha a jogada muito bem. O Canobio, ele leva muito a sério aquela questão de estar no lugar certo na hora certa. Então seja dentro da área, seja uma jogada de ultrapassagem pelo lado, seja uma jogada de um contra um, o Canobb meio que entende bem o jogo para que ele possa estar num cenário positivo ali em algum momento para poder fazer a diferença. Contra o Cerro, ele entende que o lateral tá vulnerável, ele Insiste ali. Quanto o Bragantino se posiciona nas costas do lateral para estar em condição de finalização. contra o Inter, entende que o lateral é mais fraco fisicamente e se posiciona ali para atacar o espaço nas costas do lateral. Então, esse entendimento do jogo do Canab é muito interessante. São jogadores distintos, são jogadores que vivenciaram uma história muito próxima no Atlético. e são jogadores que, se Deus quiser, vão nos ajudar a gente a se classificar. Contra o Belgrano. Mas a minha aposta, tanto no jogo em casa quanto o jogo fora de casa, que aí é um jogo mais emocional ainda, Tá em Canopico Edil, e isso não é demérito nenhum. Hoje dá para dizer que são dois dos melhores pontas do futebol brasileiro. Valeu, pessoal. Tamo junto, é nóis. Deixa o like, se inscreve no canal e vambora!